noticiário do Cruzeiro em nome de Multimarcas Consórcios, o seu consórcio multibrasileiro no 3036-1666. Ainda bom dia para você, Samuel Venâncio. Você que tem hoje um convidado para falar sobre essa política do Cruzeiro. A gente sempre vem colocando aqui dia após dia, você acompanhando tudo de perto. Noticiário político do Cruzeiro se envolve muito com o futebol, porque cada dia mais também se aproxima da eleição. E você vai explicar tudo a partir de agora, Samuel Venâncio. Fique à vontade. É isso. Bom dia, Emerson Pancieri. Bom dia para amigo ligado no Rádio Esportes da Itatiaia. Confirmando 11h57. Vamos já para ouvir o Dalai Rocha, porque destacamos em manchete assuntos importantes do Cruzeiro. Esta questão da eleição do Cruzeiro. Ontem o Thiago Reis acompanhava, teve a formação de uma mesa eleitoral e aí veio um comunicado do Dalai anulando aquele outro comunicado, enfim, do Dr. Paulo Cifuentes, que é o vice-presidente do Conselho Deliberativo, secretário da mesa diretora do Conselho Deliberativo. E aí vamos ouvir o Dalai, como ele recebeu essa questão, teve que soltar um comunicado para anular aquela formação da mesa. Bom dia, é um prazer falar contigo aqui na Itatiaia, Dalai. Bom dia, Samuel Venâncio, bom dia, ouvintes da Itatiaia e especialmente os nossos cruzeirenses queridos. Eu recebi essa iniciativa do secretário, Dr. Paulo Cifuentes, com muita surpresa, porque é absolutamente ilegal, né? Absolutamente nula, porque o secretário só substitui o presidente na ausência do presidente ou na saída do presidente. E não porque mandou um ofício, mandou um e-mail para o presidente e dois dias depois o presidente não tinha respondido ainda, ele entendeu que nós estávamos ausentes e assumiu a presidência. Você imagina se um auxiliar desse faz isso com o presidente Bolsonaro, com o governador Romeu Zema, o secretário manda um ofício para o governador, ele não está, não respondeu em dois dias, ele assume. Absolutamente desnecessário esse ato, absolutamente perdido, nulo. E eu fico muito triste porque o que o Cruzeiro menos precisa hoje é de problemas. Não é assim que nós vamos resolver nossos problemas. Não é usurpando poderes assim de uma maneira tão flagrante, tão inútil, que nós vamos resolver nossos problemas. Agora, mais estranho ainda, essa pressa toda para quê? Para nomear uma comissão eleitoral para presidir eleições que ele vai disputar como candidato ao Conselho Deliberativo. Imagina, mais uma outra nulidade, né, dessa atitude. De modo que eu lamento muito, o Dr. Paulo Cifuentes é uma pessoa de letras, jurídico, professor, muito apreciado pelos alunos e vinha tendo um muito bom relacionamento com a gente, mas de repente está cometendo esse ato falho. Ô Dalai, o que a gente tem acompanhado, né? Porque você, quando assumiu essa bronca aí no final do ano, o Cruzeiro emitiu uma ata falando sobre a renúncia, não só do Wagner Pérez de Sá e dos vices, mas também de toda a mesa diretora do Conselho, e por isso a necessidade de uma eleição no final do mês de maio, para que a partir do dia 1º de junho, o Cruzeiro tenha um novo presidente e o Cruzeiro tenha uma nova mesa diretora do Conselho. Até por isso, se tem a necessidade de ter realmente esta eleição no dia 21 de maio, para que as coisas aconteçam da forma como elas foram estabelecidas em ata, Dalai? Realmente é uma situação posta, né? Pelas circunstâncias. Houve um fato imprevisto que está assombrando o mundo inteiro, não é só o Brasil, não é só Minas Gerais, não é só Belo Horizonte. E nós estamos exatamente, Samuel, examinando diuturnamente essa situação. O que tem que ser a prevalência do nosso esforço hoje, de nossas preocupações, é uma só: o Cruzeiro. Agir da melhor maneira para o Cruzeiro.
não vamos atender interesses pessoais, interesses eleitoreiros, eleitorais, vamos ver os interesses do Cruzeiro. Estamos procurando uma solução e Deus permita que a gente possa realizar as eleições no dia 21. Até aproveitando aí o gancho, né, desta mesa que foi formada para a eleição, você tem estudado outras formas, Dalai? Claro que tem esta questão da pandemia. Se a eleição não puder ser presencial, pode ser uma outra alternativa estudada, uma eleição virtual? Há um estudo nesse sentido? Então, todas essas hipóteses que você aventou estão sendo estudadas. É exatamente isso que a gente está estudando, certo? Um estudo profundo, prudente, interessado, dirigido apenas para os interesses do Cruzeiro, e que nós vamos procurar resolver esse problema. É uma situação que nós temos pela frente e nós temos que resolver, e estamos reunidos toda vez que podemos, quase que diuturnamente, para tentar resolver isso, e vamos resolver se Deus quiser. Para a gente fechar, Dalai, eu queria ouvir do senhor sobre a exclusão, né, dos conselheiros, esse ato que foi assinado por você, conselheiros que foram remunerados na última gestão, o que não permite o Estatuto do Cruzeiro. Eu queria que o senhor comentasse isso aqui na Itatiaia. É verdade. Ontem eu assinei os atos mais difíceis de serem assinados desde que eu assumi a presidência do Cruzeiro. Tratava-se de excluir dos quadros de conselheiros inatos todos aqueles que infringiram a expressa proibição contida no parágrafo 3º do artigo 18 do nosso estatuto. Essa proibição, Samuel, ela não é facultativa, ela não fala assim, poderá perder o mandato. Ela é cogente, ela é impositiva, ela fala assim, perde o mandato, que vou ler para você ver o parágrafo. O associado conselheiro nato e associado conselheiro contratado como empregado do clube perde o mandato e o suplente de conselheiro será excluído do quadro de suplência quando ele recebe, infringe a determinação de receber, trabalhar remuneradamente. Então, foi com o coração doendo que eu tive que assinar. Pessoas amigas estão entre eles, eu senti muito, mas a lei é para todos. Não é possível que eu fizesse a exclusão apenas daqueles que não são mais, não são muito chegados no meu círculo de amizade. Não, a lei é para todos, por mais que doa, a lei é para todos. Eu sempre agi assim na minha vida, fui juiz no interior, meus filhos eram jovens, eu chamava o delegado, doutor, esses são meus filhos, filhos do juiz, qualquer confusão que tenha, o senhor vai prender, prenda eles primeiro. Na hora de soltar, que solte eles por último. E graças a Deus, passei por essas comarcas com filhos jovens, bonitos, poderosos, porque são filhos do juiz, e nunca tive qualquer preocupação, qualquer desgosto com a atitude dele. Por quê? Porque a lei é para todos. Ninguém pode estar fora da lei. Então, ontem eu tive que fazer essa escolha, me doeu muito, amigos, estou recebendo mensagens assim, me reverberando a minha atitude, falando que eu não tive amizade, que eu fui ingrato, mas a gente responde amizade, favores, ultrapassando assim a equidade da lei, né? A gente agradece as pessoas, tirando essas pessoas do cumprimento da lei, não pode ser assim. Então eu estou hoje apanhando muito dessas pessoas, até que elas um dia venham a compreender que eu estou agindo com o melhor critério de justiça que a gente pode agir. A lei é para todos. Muito bem. 12:05. Está aí o José Dalai Rocha. E aí, os conselheiros que foram remunerados, então, na última gestão, né, do Wagner Pires de Sá. É uma lista com cerca aí de 30 conselheiros, entre eles o Gustavo Perrella, o Sérgio Nonato, que foi diretor-geral na gestão do Wagner Pires de Sá. Enfim, são vários os conselheiros e esse assunto ainda vai render, mas a palavra importante, então, do José Dalai Rocha, o presidente em exercício do Cruzeiro. Pancieri.
Ô Samuel, o doutor Dalai trouxe esse ponto de vista dele. E se você for olhar, ele disse, né, que em certos casos foi até complicado para ele tomar essa decisão. Não foi fácil para ele. E tem toda essa questão estatutária da pessoa ser parte do conselho, fazer parte do conselho e ainda receber a grana. Enfim, é uma situação muito complicada, mas o que a gente espera, e até falamos isso ao longo da semana aqui, Samuel, é que quem quer que esteja no Cruzeiro hoje, seja o conselho, seja o doutor Dalai, seja o Sérgio Santos Rodrigues, que tem essa vontade de entrar no Cruzeiro, que seja Barone, que seja Granata, enfim, quem quer que seja, que todas essas pessoas tenham como o Cruzeiro, como grande objetivo do sucesso dele, e não sucessos pessoais. Então, o doutor Dalai tomou essa postura, vai ter desdobramento, enfim, as partes envolvidas vão se manifestar, mas é algo que ele achava pertinente para o momento, principalmente nessa questão que se diz a parte política do Cruzeiro, Samuel. Exatamente, e até o espaço aqui da Itatiaia, ele está aberto, né, para todos que foram aí excluídos e quiserem se manifestar. O José Dalai Rocha foi muito claro, seguiu o estatuto é claro, perde o mandato daquele conselheiro que for remunerado, né? Então, se a pessoa quisesse trabalhar para ser remunerada, teria aí que abrir mão do cargo de conselheiro. Quanto à eleição, ele falou também, estuda outras formas, se não for presencial, como que vai ser a eleição. No comunicado de ontem, o José Dalai Rocha, ele fala sobre formar esta mesa para eleição do dia 21 de maio. Na bola, o Cruzeiro trabalhando aí. Ontem o Thiago Reis trouxe aqui na Itatiaia a palavra do doutor Sérgio Campolina, que já tem um estudo pronto para a retomada dos trabalhos. Com certo otimismo aí, o doutor Sérgio fala que é possível voltar aos treinamentos no início do mês de maio. Claro que aí depende de autorização, né, das autoridades da saúde, das entidades do futebol também. Os jogadores a princípio de férias coletivas até o final do mês de abril. E aí depois vamos ver como será esta retomada e tudo que será colocado em prática para se evitar a contaminação pelo coronavírus. O certo é que o futebol, ele vem sofrendo muito também. Claro que a prioridade é em termos de vida, e a gente sempre repercute aqui a questão dos clubes de futebol que estão com receitas reduzidas, patrocinadores aí suspendendo contratos. Então, isso é uma situação que todos vêm estudando. Agora, uma outra situação, Emerson Pancieri, o Globoesporte.com, nosso Gabriel Duarte até trouxe mais cedo, o Cruzeiro, entre as várias ações da Justiça do Trabalho, né? A maioria aí surgindo por causa de inadimplência em pagamentos na gestão do Wagner Pires de Sá. E aí, ontem, teve uma decisão favorável ao Bruno Silva. O Bruno Silva, você se recorda, o Cruzeiro contratou o Bruno Silva junto ao Botafogo, ficou um ano, depois rescindiu e no acordo o Cruzeiro não cumpriu o pagamento de algumas parcelas e agora foi condenado. Claro que o clube vai recorrer, mas o Cruzeiro sendo condenado a pagar uma dívida de R$2.150.000. Aí tem parcelas que não foram quitadas, que estavam em atraso, tem multa, enfim, mais uma ação que vai pesar aí o cofre do Cruzeiro. O clube, repito, vai recorrer e esta é só uma das várias ações que estão na Justiça do Trabalho. Até sobre Justiça do Trabalho, estava acompanhando o processo do lateral Dodô, ele pediu uma reconsideração da tutela provisória para fazer valer aquele contrato que foi firmado no ano passado. Se cumprisse cláusulas, o Cruzeiro tinha a obrigatoriedade de comprar o Dodô. O pedido dele foi negado mais uma vez. Pediu uma reconsideração. A juíza do trabalho disse que o Dodô, ele tem tempo aí para recuperar, se assim a justiça considerar,
que o contrato vai ser válido. E aí também, com a parada por causa da pandemia, a juíza disse que não tem necessidade de reativar o contrato neste momento, fazer valer de forma com a tutela antecipada, porque o time não está treinando, então ele não está sendo prejudicado em nada neste momento. Enquanto isso, o Cruzeiro segue aguardando a resposta do Dodô, porque fez uma nova proposta para tentar um acordo para ele continuar no clube em 2020, mas dentro das condições que o Cruzeiro ele possa pagar ao longo da temporada. Regis confirmado ontem, primeiro reforço, Cruzeiro que tenta aí acelerar as outras negociações. Daqui a pouco voltamos com mais Cruzeiro.